Hoje eu quero exercitar com você a declaração da palavra. A Bíblia diz que quando eu declaro a palavra, cadeias se quebram, portas se escancaram. Então hoje nós vamos declarar o Salmo 59, declarando a nossa libertação. Tá pronto? Pegou sua Bíblia? Então você vai se inscrever aqui no canal, dar o seu like, ativar o sininho, deixar o seu nome e abrir a Bíblia e ler comigo em alto e bom som. Bora? Livra-me, Deus meu, dos meus inimigos. Põe-me fora do alcance dos meus adversários. Livra-me dos que praticam a iniquidade e salva-me dos homens sanguíneos, pois eis que armam ciladas a minha alma. Contra mim se reúnem os fortes, sem que eu tenha cometido qualquer transgressão ou pecado, ó Senhor. Sem culpa minha, eles se apressam para me atacar. Desperta, vem ao meu encontro e vê. Tu, Senhor, Deus dos exércitos, és o Deus de Israel. Desperta, pois, e castiga todas as nações. Não te compadeças de nenhum dos que traiçoeiramente praticam a iniquidade. Ao anoitecer, uivam como cães à volta da cidade. Proferem ameaças em seus lábios a espadas, pois dizem: quem vai ouvir? Mas tu, Senhor, vais rir deles, zombarás de todas as nações. Em ti, força minha, esperarei, pois Deus é o meu alto refúgio. Meu Deus virá ao meu encontro com a sua misericórdia. Deus me fará ver a derrota dos meus inimigos. Não os mates, para que o meu povo não se esqueça. Dispersa-os pelo teu poder e abate-os. Ó Senhor, escudo nosso, pelo pecado de sua boca, pelas palavras dos seus lábios, na sua própria soberba, sejam enredados, pelas maldições e mentiras que proferem. Consome-os com indignação, consome-os, para que deixe de existir e se saiba que Deus reina em Jacó até os confins da terra. Ao anoitecer, uivam como cães à volta da cidade. Vagueiam à procura de comida, e se não se fartam, então rosnam. Eu, porém, cantarei na tua força. Pela manhã, louvarei com alegria na tua misericórdia, pois tu me tens sido alto refúgio e proteção no dia da angústia. A ti, força minha, cantarei louvores, porque Deus é o meu alto refúgio, é o Deus da minha misericórdia. Você crê nisso? Então levanta a mão e declara: Senhor, hoje eu clamo por libertação. Que o Senhor dos altos céus me liberte do ataque dos meus adversários. E que o Senhor me livre de todo o mal. Eu consagro minha vida a ti em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe você.